Fala rapaziada, eu sou o Brenner Mariano e vocês estão me vendo com uma barba estilosa. Ou pelo menos uma tentativa de uma barba estilosa. O que você tá achando, Vini? Eu tô gostando, tá diferente. Estiloso? Tá estiloso, tá? Tá estiloso? Tá. Ela tá crescendo. Barbaridade. Ela tá crescendo, é só uma barba. Véi, barbaridade. O cara não perde a oportunidade de fazer uma piada. Enfim, ó, rapaziada, seguinte. Estamos aqui na nossa casa de praia maravilhosa. Olha só, atrás da gente temos aqui uma praia magnífica. Gigantesca, pronta para nos receber. E hoje nós vamos fazer um vídeo que, além de divertido e rentável, porque pode dar muita grana para quem vencer, ele vai ser muito bom para a natureza, entendeu? Porque hoje nós vamos competir para ver quem cata mais lixo na praia, basicamente. Gostei dessa ideia aí, hein? Vai ser o seguinte: quem conseguir catar mais lixo que tiver espalhado pela praia ganha R$1.000. R$1.000? R$1.000. Ou seja, além de estimular a gente a catar muito lixo na praia, que é uma coisa que nem deveria ter, né? Mas infelizmente a gente mora num país, num planeta, onde a galera tem uma vontade de sujar as praias que eu não entendo. Então hoje nós vamos ter esse estímulo a mais aí pra catar esse lixo na praia. E o vencedor vai levar R$1.000 pra casa. Você topa, Vini? Eu topo. E sabe o que é o bom? Quem tiver lá na praia vendo a gente catar o lixo, vai... Nós vamos ser exemplo pra eles. Vai servir de estímulo. Exatamente. Né? Porque a galera, pelo menos pra não jogarem lixo na praia. Sim. Não precisa de todo mundo sair catando, que seria o ideal. Mas se pelo menos a galera se conscientizar e começar a evitar jogar lixo na areia da praia ou no mar e tudo mais, já ajuda bastante, né, Vini? Então, ó, é o seguinte, eu vou te dar uma sacolinha. Ah. Essa aqui é sua, tá? Ah, beleza. Todo lixo que você encontrar, você coloca dentro dessa sacola. Vou voltar com ela cheia. Essa aqui é da Natália. Tomara que não, né? Tomara que a gente não volte com ela cheia, que vai mostrar que tem pouco lixo na praia. Verdade. Mas se a gente voltar com ela cheia, significa que tem muito lixo, mas pelo menos você catou. Então, de qualquer forma, vai ser bom. Exato. Vai ser bom. Essa aqui é da Natália e essa aqui é a minha. Agora nós vamos descer, vamos lá pra areia da praia. A gente vai se dividir pra nem todo mundo ficar no mesmo lugar da praia, pra gente conseguir alcançar uma área maior. E vamos começar essa competição pra ver quem consegue catar mais lixo na areia da praia. Vem. Rapaziada, seguinte, já estamos aqui na praia agora, olha só, cada um com a sua sacolinha e cada um tem uma câmera, tá? Eu não sei se o áudio aqui tá bom, se tiver uma ventania, vocês me desculpem, mas cada um está com uma câmera, cada um vai gravar a sua visão. Vamos nos separar, tá? Alguém vai pra lá, outro vai pra lá, pra mais longe, e outro vai pra lá. É. Então, fazer o seguinte, ó, quem vai pra lá à esquerda? Eu. Eu. O Vini já foi. Eu e o Vini, aí ele vai mais pra longe e eu vou mais pra... O Vini, já foi. Tchau, Vini. Tchau, Vini. Vou começar aqui meu gravar. Amor, você vai lá pra direita então, tá? Mas tem que ir bastante, porque eu vou ficar com essa parte do meio, só que essa parte do meio inteira. Entendeu? Então, vamos começar esse negócio. Cada um vai gravar a sua visão. E agora vamos ver quem vai começar. Eu vou começar logo que eles já estão começando. Tá, rapaziada, agora é o seguinte: temos que começar a catar lixo, né? Eu já vou abrir aqui a minha sacola. Olha só, minha sacola está aberta. E vamos começar, ó. Aqui eu já tô vendo uns pedacinhos de plástico. Isso aqui não é natural, né? Isso aqui com certeza faz parte já de um lixo. Já coloquei aqui dentro. Nem precisa andar muito e a gente já vê vários e vários lixos, mano. Embalagem. Caraca, deixa eu botar aqui dentro dessa cola. Galera, aqui nessa praia fica bastante gente que caminha. Entendeu? Eu já tô cansada. Tô fazendo nada de caminhada e já tô cansada. O certo seria eu começar depois daquele poste ali, ó. Então eu acho que eu vou esperar, vou ir pra lá e aí eu volto com vocês. Eu, ó, tô vendo uns aqui, só que eu vou deixar pro Brenner, entendeu? Vou deixar pra ele, mas ó, já garanti aqui uma embalagem de picolé. E eu tô vendo aqui, galera, porque olha, tem muita gente pra lá. E talvez lá tenha bastante lixo, entendeu? Deixa eu andar olhando pro chão aqui pra não perder nenhuma. Ai, meu negócio de picolé caiu. Aqui, ó. Vem cá. Não adianta nada, né? Acho que eu vou fazer o seguinte, rapaziada. Eu vou pegar um pesozinho só pra colocar aqui na sacola pra ela não ficar voando. Porque olha isso. A sacola tá simplesmente voando, mano. A sacola tá difícil até de segurar ela. Mas olha aqui, já tô vendo mais lixo aqui. E esse aqui, pelo visto, tem muito tempo que já tava aqui, viu? Nossa senhora. Vai, entra na sacola. Caraca, olha isso, rapaziada. Esse trem aqui, que eu acho que é de marmita. Tem aqui outra sacola que eu vou colocar dentro da minha sacola. Olha como que tem bastante lixo se a gente procurar. Galera, achei outro lixo. Na verdade, achei dois, ó.
tem dois pedaços de lixo aqui. Caraca, gente, outro. Tem que... Olha isso! Véi, tem muito lixo aqui. Eu acho que eu vou demorar bastante pra chegar ali perto das barraquinhas, porque tá bem longe. Olha só! Isso é um lixo, não é? É um lixo, é um lixo. Vamos vendo aqui. Olhar pra não perder nenhuma oportunidade. Ó, achei um pequenininho aqui, ó. Não deveria estar aqui. Vamos pegar. Tô indo até bem. Achei um copinho aqui de plástico destroçado, ó. Vai entrar pra sacolinha também. Vou pegar daqui, indo até lá na frente. Já achei mais um aqui, ó. Afundadinho, ó. Olha aqui, a praia é bem aqui, tá vendo? E aqui é a parte onde tem, tipo, um matinho, tá vendo? Perto da praia. E olha aqui, todo lugar que eu ando aqui tem um lixo, mano. Tem algum tipo de lixo, olha, isopor, isso aqui é lixo também, não é? Eu acho que isso aqui demora pra desintegrar. Sinceramente, a cada dia mais as pessoas me assustam. Sinceramente, mano. Deixa eu dar uma andada aqui na areia, porque às vezes na areia também tem lixo, sabe? Então a gente pode ir andando na areia e vendo se a gente acha algum lixo, às vezes meio enterrado, meio por fora, alguma coisa assim. Olha aqui, pedaço de plástico. Eu vou colocar aqui dentro também. Olha aqui, rapaziada, olha só. Achei aqui na areia, no meio da areia, meio enterradinho, outro lixo. Outra coisa que as pessoas poderiam fazer é andar com uma sacolinha, né? Porque aí jogava todos os lixos dentro da sacolinha, depois chegava em casa e jogava na lixeira. Ou então chegava na orla e jogava na lixeira. Seria muito mais fácil. Esse vídeo, gente, além de ser bom pra gente, ele é muito bom pro meio ambiente, né? Porque a gente tá catando os lixos. Olha só, galera, tem um lixinho aqui. Olha só, galera, o tamanho da sacola que eu achei. Coloquei aqui e eu não sei se vai contar cada lixo como um ponto, mas se for, mais um ponto pra mim. Outro lixo. Meu Deus, tem muita sacola plástica. A galera joga muito plástico no mar. Ó, balão, plástico, plástico. Juro, a minha sacola já tá quase cheia. Quando eu colocar, tipo, sei lá, metade, eu acho que já vai tá bom. Na verdade, metade já tem, né? Mas vamos ver, né? Eu tô andando aqui, mas eu já tô bem cansada. Até que nessa região aqui o pessoal tá de parabéns. Não tem tanto lixo, não. Essa colinha tá... Tem algumas coisas aqui, mas ainda não tá cheia, não. Entendeu? Mas o pessoal tá até de parabéns aqui. Tô me surpreendendo, que aqui não tem tanta... Tem tanto lixo. Deve... Opa! Achei uma fitinha aqui. Não sei de que é, mas é lixo. Olha só o que eu achei. Uma sacolinha afundada. Isso tá muito errado. Deixa eu dar mais uma olhada, porque eu andei por um espaço pequeno, já achei esse tanto de lixo. Eu não sei nem se essa sacola vai comportar tanto lixo que eu catei assim. Poderia ter uma sacola até maior. Às vezes a gente pode fazer uma parte 2 desse vídeo com aqueles sacos de lixo gigantes, sabe? Ó, andando assim, ó. Isso me tranquiliza um pouco, porque tá mostrando que o quê? Aqui pela areia eu já não tô achando lixo nenhum, tá vendo? Mas quando a gente vem nesses cantinhos, que é onde o vento sopra, ó, olha aqui, eu já tô vendo uma coisa branca ali que pelo visto não é nada natural, ó. Papel, tá vendo? Canudinho de plástico, mano. Olha o tanto de canudo de plástico, mano. Isso aqui atrapalha demais o oceano. Olha isso, rapaziada. Canudo de plástico. Mano, eu acho que essa área aqui a galera gosta de tomar um milkshake, um suco, um refrigerante e jogar o canudo no chão. Nossa senhora, eu nunca vi tanto canudo no chão na minha vida. De verdade, eu acho que eu já tô chegando nos limites da Natália. Acho que eu não vou passar muito daqui, não. Eu parei de achar lixo tem um tempo, então a minha sacolinha tá assim, tá pela metade. Eu acho que já tá bom. Eu tô voltando, às vezes eu encontro até lixo. Eu vou voltar mais perto do mar, porque às vezes eu encontro até lixo, entendeu? Que eu deixei passar. Porque eu fui pela aquela parte. E agora eu vou aqui perto do mar pra ver se, sei lá, ele devolve algum outro lixo, né? Já comecei a voltar, já tem um bom tempo que eu tô andando. Agora vou voltar por um lado que eu não vi, eu vim subindo por cima. Agora eu vou voltar aqui mais por baixo, pra ir catando na volta também, né? Porque geralmente perto da borda do mar assim, ó, costuma ter alguns lixos também. E é pior porque tá mais perto de entrar pra água. Então já vou dando uma catada também, entendeu? Mas ó, peguei muitos ali, minha sacolinha deu uma enchida boa. Mas até encontrar com os meninos tem um caminho bom, então a chance de encher mais é grande. Olha ali, já tô vendo voando, vocês estão vendo também? Olha aqui, olha aqui. Pedaço de copo, mano. Ai, eu soltei sem querer. É tipo pedaços de copo descartável, tá vendo?
enterrado na areia. Caraca, olha isso, mais copo, mano. Mano, será que isso cabe na minha sacola? Se não couber, eu vou levar na mão, mas é, eu acho que eu vou ter que levar esse na mão, rapaziada. E esse lixo aqui, que tá, tô segurando, levando na mão, já é bem grande, acho que eu vou finalizar por aqui, viu? Cada um já está com seu lixo? Tá aqui, ó. Então vamos ver quem que pegou mais. Peguei uma marmita de alumínio. Nossa senhora, acho que eu peguei a tampa dela, viu? Pode só mostrar, né? É. Ó, peguei tampa, peguei uma sacola inteira. Meu Deus. Tipo assim, de supermercado. Peguei canudinho, peguei embalagem de picolé, peguei copo de plástico, peguei embalagem de biscoito. Ah, deixa eu ver, vira, me levanta essa sacola, deixa eu ver o volume que tem nela. É um belo de um volume. Você, meu bem, mostra ele. Confesso que aquela parte da praia não tava tão suja. Eu peguei isopor, peguei pote de Danone, inclusive dois. Peguei vários lixos de papel, sacola também. Deixa eu ver, levanta aí. Esse foi o meu volume. É, menorzinho, né? Agora é minha vez, né? Ó, pra começar, já peguei isso aqui. Nossa. Já dá um belo de um volume. Infelizmente, isso aqui estava na praia, jogado no meio da areia. Inclusive, tá até com areia aqui ainda. Além de tudo isso aqui que tem dentro da minha sacola. Temos aqui isopor, temos garrafa de plástico, vários canudos de plástico. Esse é o volume da minha sacola, mais isso. Então, assim... você pegou logo um balde, né? Eu acho que a decisão aqui é unânime. Quem que você acha que ganhou, Vini? Eu acho que você, pelo balde. E você, amor? Você. O balde de salvo. Eu acho que quem ganhou foi o Vini. Tô brincando, porque eu acho que quem ganhou foi eu. É. Então, basicamente, eu ganho R$1.000. Na verdade, eu ganho R$1.000. Você não perde. Você não perde mil. Você tem 500 seu, 500 não, seu. Isso foi combinado? Não foi falado isso não, senhor Breno. Mas é o justo. Você ia pagar. Você deixa de pagar, simplesmente. Mas não. Eu não vou ganhar R$1.000? Não, você só deixou de pagar R$1.000. Não foi falado nada disso. Rapaziada, eu fui enganado, entendeu? Achei que ia ganhar R$1.000 se eu ganhasse, mas pelo visto, só se eles ganhassem é que eu teria que pagar. Mas não tem problema, ó. Sinceramente, o maior prêmio pra mim foi a gente ter catado esse tanto de lixo que provavelmente ainda estaria lá na praia, exatamente, na areia, entendeu? Exatamente. E, sinceramente, ainda tem muito lixo que tem que ser catado ali. Então, galera, realmente, se você apoia que a gente saia na rua catando lixo, e às vezes com essas recompensas assim, pra dar uma animada na gente, deixa muito like nesse vídeo, tá bom? Se você apoia a natureza, se você gosta de ver a gente catando lixo, se você é contra esse tanto de lixo que tem aí na areia da praia, na natureza jogada, dá um like nesse vídeo, mostra que você também tem, assim, bom coração, que você também se importa com a natureza. Deixa muito like que a gente pode trazer uma parte 2, catando lixos com, às vezes, uma sacola maior ou, às vezes, até um caminhão de lixo. Nossa, imagina cada um com um caminhão de lixo. Nossa. Então é isso, rapaziada. Deixa muito like. Se inscreva no canal também se você não for inscrito, pra você não perder nenhum vídeo, porque aqui no canal sai vídeo todo dia e são dois, mano. Dois vídeos por dia, um meio-dia e um às 19h pra vocês, fechou? Então não deixe de se inscrever pra você não perder nada. É isso, rapaziada. Vamos voltar pra praia lá catar mais um pouquinho de lixo agora? Bom. Mas aí eu não vou gravar não, porque também ficar com a câmera na mão dá mais trabalho. A gente pega a sacola, vai lá e volta e cata mais uns lixos, fechou? Fechou? É isso, rapaziada. Vou ficando com vocês por aqui. Até o próximo vídeo. Beijo e tchau.